cannot beat me. O quê? Nazistas na Lua? Quando Caveira Vermelha constrói um laser gigante apontado para a Terra, é a hora do Capitão América, o Homem de Ferro, Gavião Arqueiro e Visão caírem na porrada num beat'em up de aventura e ação hilariante e divertido dos anos 90. É o Capitão América e os Vingadores. O Vingo! Avengers Assemble! Durante a década de 80 e no início da década de 90, os arcades ainda continuavam em pura ascensão e evolução. E desde 1989, com o mega sucesso de Tartaruga Ninja, the arcade game da Konami, o gênero beat'em up foi de longe o mais popular e coroado como o rei dos arcades naquela época. E não demorou para todo mundo seguir o mesmo exemplo da Konami e correr atrás de licenças de sucesso para lançar jogos de beat'em up que fariam a cabeça da galera. E se você lia Super Aventuras Marvel, teria ficado maluco quando lançaram 3 beat'em ups fodas em sequência, que é o Homem-Aranha, o X-Men e, é claro, o Capitão América e os Vingadores. Enquanto os outros beat'em ups citados, a jogabilidade é praticamente a mesma e o que muda é somente seu avatar, em Capitão América e os Vingadores isso é bem diferente. A Data East optou por uma jogabilidade mais versátil. Seus heróis se movem em grande velocidade pela tela, além de poder correr e atacar. Como um bom beat'em up, você ataca a curta distância e tira uma porrada e tem outra variedade de golpes dependendo da altura do seu pulo. E é claro, você ainda conta com as habilidades especiais de cada herói, que são semelhantes, mas tem pequenas nuances que fazem diferença durante a jogatina. Outra coisa legal é que você pode usar qualquer objeto do cenário e usá-lo de arma contra os inimigos. E ainda transformar qualquer corpo que você encontra no chão em saco de lixo. Outra boa implementação é a variação dos estágios, que quebram aquela mesmice de sempre. Em um mesmo estágio você pode estar no céu, no mar, na terra. E nessas ocasiões o jogo muda de estilo e se torna um shooter side-scrolling, que era bem diferente para a época. A Data East sacou muito bem como agradar os fãs dos quadrinhos. Além dos personagens principais, outros heróis te ajudam durante a jornada. A Vespa melhora seus ataques nas seções aéreas e marítimas, enquanto o Mercúrio, ele sempre passa deixando aquela vida extra para te ajudar nos momentos difíceis. E o Magno sempre traz a carona para aqueles personagens que não conseguem voar. E o fanservice não para. É claro, hein? A gente ainda tem os vilões. O Caveira Vermelha conseguiu reunir uma galera de peso. Saca só, temos o Garra Sônica, o Laser Vivo, Tufão, o Mago, o Ceifador, os Ossos Cruzados, o Mandarim, o Ultron, e ainda temos o Sentinela e o Fanático dos X-Men. O que eles estão fazendo aí eu não sei, mas estão aí, galera. Capitão América e os Vingadores foi lançado em 91 pela Data East e eu devo confessar que é um dos meus jogos preferidos da infância. Os diálogos, traduzidos à moda caralho, eram hilários. Além disso, o jogo conta com um narrador de voz marcante que com certeza você nunca vai esquecer, que era engraçado e dava um feeling legal pro jogo. Where is the laser? At the police. You can't escape! You will be the one escaping! See my power!
No arcade era bem trabalhado, chamava atenção logo de longe, porque parecia uma capa de quadrinho. E quando você chegava mais de perto e via os gráficos do jogo, uma lágrima escorria. Parecia que tinham pegado um gibi do final da década de 80 e jogado dentro do arcade. E a música, apesar de ser mirabolante, ela é muito boa. Sempre te dá aquele punch e empolgação para você nunca parar de jogar. E pequenos detalhes, como o rosto dos personagens e as caretas que eles fazem, mostrando o estado atual da energia, são plus a mais. Então, se você já curtiu Heróis e Quadrinhos, ou de alguma forma ainda aprecia essa cultura pop, reúna três dos seus amigos e dê uma chance para esse jogo. Ele é um dos melhores jogos de herói que tem por aí, e é muito melhor jogando com quatro jogadores. Então, meus amigos, muito obrigado novamente, até a próxima, e não se esqueçam... Avengers Assemble! The Avengers! Captain America, Iron Man, Vision, Hawkeye.